Barras, a 120 quilômetros de Teresina, enfrenta mais uma enchente. O bairro São Cristóvão está bastante castigado. Nós estamos aqui no bairro São Cristóvão, em Barras. Ele é o mais castigado pelas enchentes do Maratauã, que passa logo ali. Todo mundo sabe que essa área aqui é de risco, mas as famílias humildes não tinham teto e vieram parar aqui nas margens deste rio aqui em Barras. Nós estamos aqui ao lado, ó, de dois moradores que as casas já foram invadidas pelas águas, né? A gente pode mostrar ali, ó, já estão invadidas, várias famílias já foram retiradas, cerca de 50 famílias aqui às margens do Maratauã, que passa atrás daquelas duas casas ali, ó. Dá pra gente ver um pouco ali o Maratauã realmente cheio, né? Esta família e outras dezenas estão ilhadas. Quantas famílias já foram retiradas aqui próximo? Aqui ainda nenhum, daqui pra cá nenhum ainda. Uhum. E vocês estão esperando, né? Estão esperando. Olha, vamos mostrar aqui, ó. Isso aqui é o que seria aqui o quintal aqui desta residência, pessoal. E aqui, ó, olha o rio Maratauã lá, ó. Olha o rio Maratauã, onde é que dá pra ver direitinho, tá? Nós estamos aqui, ó, exatamente aqui no quintal das residências, completamente tomadas aqui pelas águas do rio Maratauã. Esta senhora desabrigada já está na sede da Associação do Bairro São Cristóvão e mostra no rosto a tristeza de mais uma vez deixar sua casa. Todo ano está sendo esse sofrimento de vocês? Todo ano. O ano passado teve, né? O ano passado teve, só que nós não saímos de lá, não. O rio Maratauã é o que mete mais medo. O nível sobe a cada hora e avança também pelas ruas do bairro Chique Chique. E a nossa equipe veio até ao bairro Chique Chique, um dos bairros também atingidos pela enchente do rio Maratauã. Aqui são mais de 70 famílias atingidas. Algumas já foram retiradas, as outras estão esperando a ajuda do poder público. E essas pessoas vão para onde? Eu não estou sabendo para onde é que vão, né? A senhora já enfrentou essa enchente aqui, essa cheia, algum outro ano? Já, em 2009. Em 2009? Entrou também, mas saiu porque minha casa é de cimento, mas ainda está ampliadinha. E agora a gente está na expectativa, né? Porque ela já vai... Está castigando demais. Aí muita gente já saiu e aí o rapaz não queria sair. Agora eu fui pedir ajuda. E aí? Pegar. E agora ele está conseguindo? Buscar. Ele vem buscar. E a senhora vai para onde? Mesmo para o mesmo bairro, é o jeito. Orientar o pessoal que não mantenha resistência para sair da área alagada. Verdade. E também tenha muito cuidado com suas crianças, com seus filhos. Uhum. A gente observa que não é uma água limpa, é uma água contaminada, é onde está tendo estouro de fossas, ou seja, uma contaminação muito grande. Durante a noite o rio encheu muito, hoje nós estamos já com uma cota... com mais de um metro de aumento de cota de inundação. E a cada 5, 10 centímetros que ele aumenta as águas, a periferia sofre muito porque ela se distribuição nas ruas é muito grande. Alerta então, geral, prefeito, é isso? Alerta geral, inclusive nós estamos mesmo trabalhando, já estamos procurando mais botes, procurando mais carros, porque os que a gente tinha até a noite, hoje de manhã já não estão dando mais.